boa tarde, boa noite para quem for assistir à noite. Agradecer a Deus por a vida, por a saúde, por tudo de bom, por sempre estar nos protegendo, livrando de todo mal e todo perigo. Que Deus esteja presente na vida de cada um de vocês também, dando aquela força para nós, gente, compartilhando, inscrevendo, assistindo o vídeo do começo ao fim. Seja bem-vindo mais um vídeo aí. Estou aqui mal pegador de peixe grande aqui, o Gustavo, por apelido é Chepetel. Minha esposa Luana. Vai pegar quantos brutos hoje, Chepetel? 18. Aí, 18. E você, amor? 5. 5. Deus no comando, aqui estamos, chegamos numa lagoa aqui, ó. E tem tilápia, traíra, tem morenita, bagre. Vamos ver o que, que sai para nós aí, o que, que Deus vai preparar para nós. Deus no comando, bora pro vídeo. Acompanha aí, gente. Vou descer ali pro lado de baixo, arrancar umas minhocas aí. Chepetel vai ficar aí mais minha esposa pescando aí. Já vai sair um bruto aí para nós aí. É isso aí, gente. Vou subir mais para cima aqui. Beirando a lagoa aqui. Para cá é muito atolador. Chepetel ficou lá no aterro, mas... mas a mãe dele lá. Vamos ver o que, que sai aqui para nós aqui. Ó. Gente, ó. Tô aqui na parte final da lagoa aqui, ó. Vamos ver se tem uma bruta aqui para nós aqui, ó. Tem uns poços até bonitos aqui, ó. Ó. Ó que saça. Acompanha aí. Aí, ó. Acompanha aí, gente. Tô aqui no final da represa já, ó. E... a água muito limpa. Parece que esse cardume grande aí das brutas aí, mas elas veem a gente. Vai pegar bem mesmo na boca da noite. Vamos começar a escurecer. A água é muito clara. O que que saiu aqui, ó? Jejum, ó. Top de linha. Soltar o bitelo ali. Pegar mais. Saiu a primeira bruta aqui, ó. Ó, top de linha. Vou soltar ela ali, muito pequena. Vou pegar mais. Os outros pescadores estão lá no aterro, até agora não pegaram. Elas veem a gente. Solta bem baixinho já, daqui a pouco vai começar a ficar bom. Mais um beliscando aqui, ó. Olha! Oh, garoto! Aí, ó. Jejum bruto. Aí, Chepetel, mais um. Quantos quilos? Quantos quilos? Um quilo. Aí, ó. Top de linha, jejum, hein? Tirar o bruto aqui pra soltar e vamos pegar mais. Tá puxando? Tá puxando. Olha lá. Opa! Oi, Chepetel. Olha lá, gente. A primeira do dia. Olha lá, quantos quilos, Chepetel? 18 quilos. Olha lá. Peguei um bebedão bruto. Que peixe que é? Tilápia. Tilápia, olha lá. Primeira do dia. Chepetel zero ainda. Minha primeira. Vou pegar mais aí, gente. Acompanha aí. O sol tá quase entrando. Chegar na hora dela. É isso aí, gente. Cheguei aqui no Rio Canela. Vamos ver se tá uma traíra bruta aqui pra nós. Fui lá levar a Chepetel e a mãe de lá pra ele descansar. Lá deu uma parada de tilápia lá na lagoa. Vamos ver o que, que sai aqui pra nós aqui, ó. Aqui tem traíra bruta aqui, jejum. Tem de tudo um pouco aqui. Isso aí, gente. Vou ver se é uma bruta aqui pra nós. Já perdi um bruto aqui. Eu dei uma puxada aqui. Quase me tomou a, mão, a vara da mão. O que que é, não? Catou de uma vez. Aqui do lado de baixo aqui.
Tá começando a escurecer. Tá na hora dos brutos. Opa! Roscou! Olha lá! Opa! Olha lá! Roscou da grama. É um bruto. Olha lá. Ligar o flash aqui. Olha lá, ó. Olha. Rapaz do céu. Olha só, gente. Na boca da noite o veaco encostou. Aí, ó. Piau três pinta. Olha o tamanho desse lapa desse piau, gente. Que bonito, hein? Aí, ó. Top de linha, hein? Aí, gato. Tirar o bruto aqui para soltar, gente. Vamos pegar mais. Acompanha aí. Um peixe aqui, ó. Ó, caiu aqui no meio da grama aqui, ó. Olha só. Olha. Aqui tem um esporão que é um perigo. Aí, ó. Aí, gente. O que que saiu aqui, ó? Tava puxando a vara de traíra. Lapa de um bagre. Soltar ela aqui, ó. Soltar o piau também já, acompanha aí. Piauzão aqui, ó. Soltar ela aqui, ó. Vai lá, vai. Vou pegar mais, hein. Ou oh, escapou. Uma monstra do atraíra. Já ela volta aí. Acompanha aí, gente. Fazendo fogo aqui. Muito pernalongo. Pernalongo pra dar e vender. Tá puxando bem, hein? Puxou uma lapa do atrairona ali, perdi ela. Nada bruta. Os pernalongos não deixa a gente em paz. Até uns pedaços de pau velho podre assim, ó. Que dá uma fumaça boa. Acompanha aí. Aí, ó. Que quero ver perna longa encostar. Melhor coisa que tem para espantar a perna longa é a fumaça. Só um pouco debaixo da blusa assim. Dá só os brutos aí pra nós, acompanha aí. A bruta aqui, gente. Ó, pesou, pesou. Nossa, é uma monstra. Olha lá. A bruta. Oh, foi pro rosto. Opa, bitela! Aí, olha o tamanho da lapa da trairona. Aí, ó. Rapaz. Bruto, hein? Olha. Carregou de uma vez. Top de linha. Aí, ó. Tirar a bitela aqui pra soltar e vamos pegar mais aí. Puxando o outro aqui, ó. Ó, pesou, pesou. Vê? Parou. Quis carregar a linha e parou. Oi! Oh! Olha lá! Opa! Ah, garoto! Aí vem cá! É que bruto! Aí, ó! Lapa de um bagre! Aí, ó! Que bonito. Um bagre daqueles listrados, olha. Eu esqueci o nome desse aqui. Aí, ó. Ele tem umas cor marrom, branca. Tem uns esporão. Que é perigoso, hein? E engoliu a linha aqui, ó. Ah, não. Tá umas altas ali na beira da boca. Vou tirar ela aqui pra soltar.
E vamos pegar mais. Bruto. Tirei o anzol, soltar ele ali. Aqui na balança do chapetel é 10 quilos. Vai lá, aí. É isso aí, gente. Fazer rastro aí, ó. O trem batendo na água lá na frente, lá, ó. O que que pode ser, não? Chegamos um pouco mais perto aqui. Bem ali, ó. Fazer rastro aí, que talvez pode ser alguma sucuri que tá rodeando aí. Pegar as traias ali. É isso aí, gente. Vamos fazer rastro aí, ó. Graças a Deus foi boa a pescaria. Umas traíras brutas aí, piau, bagre. E agradecer a Deus e por sempre estar nos protegendo, livrando de todo mal e todo perigo. Fique todo com Deus. Não esqueça de compartilhar, se inscrever, assistir o vídeo do começo ao fim. Tem um trem rodeando eu ali, gente, batendo dentro d'água, subindo de água acima ali. Não cheguei a ver o que que era, mas suspeito que pode ser uma sucuri. Tá subindo de água arriba, a hora que eu bati o farol, afundou. Mas é isso aí. Graças a Deus, tudo certo. Fazer rastro aí. Fique todo com Deus. E até o próximo vídeo, em nome de Jesus.